Ou como é que faz pra correr mais rápido de bike? Caps lock. Se desce nela, solta a bike e sai correndo. Ah, tá. Entendi. Pra ver ou pra comer? Tirar do meu lado, eu vou bater. Oxa, velho. Oxe, por que tá roubando o meu? Esse Isaac aí. Uai, bicho, a bicicleta começou a descer sozinha, velho. Então é esse Isaac, rapaz. Ai, perdeu força agora. Sei. Aí, ó. Eita, ah, legal, cara, mano. Eita, pô! Aí, ó, fiquei por último. Dá mais justo, né? Queimou a largada na cara de pau. Mano, eu não entendi, foi nada o que aconteceu ali. Olha as perninhas tortas do toy. Cansei já. E agora, vai pra... Nossa, na água? Sai! De perto, tá? O Rio tá falando que é caminho errado. Troca o dedo, troca o dedo! Perdi o checkpoint. Ah, mano. Eita porra, como é que pula? Espaço. Eu uso controle, velho. Eu só lamento, velho. Me ajuda! Me ajuda! Ah, droga! Achei. Ah, é? Como é que freia? Como é que freia? E o meu cu não passa. Nossa, eu caí na água e morri de cara. Ô, louco. É, de cara já. Nossa, só eu que não passei, velho. Falou, valeu. Volte. Olha, você me derrubou na água, seu na lindo. Tu que me derrubou, demônio. O cabo imundo me derrubou na água. Ave Maria, mano. Onde eu fui cair? Aí ele vai na frente lá, é? Não consigo. Moisés não consegue. Ah, não consegue, né, Moisés? Não consegue. Tu não consegue, né, Moisés? Ah, eu vou ter esse áudio no dos. Rapaz, eu nem vi. É o quê? É ponta a ponta? É volta? Não lembro. Eita. Agora vai dar merda. Ih! Ih! Ei! Que é isso aqui? Anda, oh, pô! Aí me sacanearam, velho. Vou sabotar ela. Sabotation. Que droga, mano. Nossa, cara. Nossa, pulando. Não, é ponta a ponta, viu? Quem tava perguntando aí. Ah, eu não vou conseguir passar aqui não, velho. Tá bugado esse jogo. Dito. Ah, não, não, não! Não, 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 não! Sim, continue. Não, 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 oh, ah, velho, que isso, mano? Como é que pula a ponta pedra? Pula essa bosta. Vai! Ah, meu tá caindo na água direto, velho. Meu Deus, eu caí com um cocô fedendo ali, velho. Ah, mano, ah, que isso? Não, velho, sério mesmo. Oi? Sobe! É, o Zac conseguiu lá. Ah, moleque! Não! Oh, caramba! Ah, feio, o daqui da frente é pior ainda. Espera nós, Zac! Espera nós! Consegui! Ah, como é que é? É muito mais longe. Passa muito, aqui. Muito mais distante. Droga, droga, passei. É pra onde agora? Ah, não. Agora eu vou. Droga, ninguém conseguiu. Pô, tá passando todo mundo juntinho mesmo, né? Não, não
se os caras falarem como é que passou, é, cara, se a gente passa. O mal passou, velho. Eu também. Ihuuu! Sai, mal! Sai, mal! Sai, sai, demônio! Ah, peguei. Peguei o checkpoint, pelo menos. Carinha. Aff, Maria, os caras tão longeão, mano. Os caras tão longeão, véi. Meu Deus. Olha como é que eu no chão. Ah, como é que vocês passaram desse esse aqui que é longeão? Rapaz, eu não sei o que eu passei. Mano, eu dei pulo aí, as piruetas aí, empinei o guidão aí e foi. Eu caí morto dentro do checkpoint e contou. Acabou. Ganhei! Uhul! Ganhei em segundo. Isso é pra você, Shunio, que não tá aqui com nós. Cadê Shunio? Eu não sou meio. Olha isso, velho. Deu um pouquinho a bike foi pra água, velho. Calma aí, já aborto. Não pula! Não consigo nem atravessar a ponte. Bom demais, a primeira do dia. Gravou? Gravei. Aí sim.